Fala galera, eu sou o Gabriel Ramos e tá no ar mais um Sessão Nostálgico aqui no canal. Diferente dos outros vídeos que a gente tem falado sobre times e seleções, esse vídeo a gente vai falar de uma pessoa em específico, de uma lenda que foi eternizada na memória do futebol mundial e que para muitos era até melhor que Pelé. Vamos falar hoje de Manuel Francisco dos Santos, mais conhecido como Mané Garrincha. Garrincha nasceu na cidade de Magé, no interior do Rio de Janeiro, e desde pequeno sempre se destacou pela sua habilidade. Garrincha era ponta direita e seu ponto forte era o drible. E quando ele ia pra cima, ninguém conseguia tirar a bola dele. Ele tinha as pernas uma maior que a outra, se não me engano era 6 centímetros maior que a outra, e eram tortas. Eu acho que isso dava dificuldade também nos marcadores. E foi isso que atraiu quando o Botafogo contratou o jogador. Ele era novo e sem nome ainda, ninguém o conhecia. E o time que ele jogava na Juventude jogou contra a equipe principal do Botafogo. E lá nesse jogo ele bagunçou, foi pra cima do lateral esquerdo muito renomado, chamado Nilton Santos, e que não deu nenhuma chance pro lateral, que também é uma lenda do futebol, não tem nem o que falar do Nilton Santos, né? O cara, o nome do Botafogo também é à toa que tá lá no. É o nome do estádio da equipe. E aí os dirigentes do Botafogo ficaram malucos com o Garrincha e falaram: pô, quero esse cara no meu time, e contrataram o cara. O Garrincha fez mais de 600 jogos pelo Botafogo e mais de 240 gols. Com certeza, de longe, se perguntar, o cara é o maior ídolo da equipe do Botafogo. O Garrincha conquistou 18 títulos pelo Botafogo, dentre eles foram 3 cariocas e chegou à semifinal da Libertadores, que foi o máximo que o Botafogo já conseguiu chegar na Libertadores. Perdeu para a equipe do Santos, do Pelé, mas foi quase, foi bem perto. E vou deixar pra vocês aí um lance do Garrincha aqui no Botafogo, ele jogando também pela seleção, pra vocês verem como o Mané jogava pra cacete. E como vocês viram, na seleção não foi diferente, né? Garrincha jogava muito. Ele jogou 60 jogos pela seleção, marcou 17 gols e foi bicampeão mundial com a seleção brasileira. Ele ajudou o Brasil a chegar no outro patamar no futebol nacional e fazer a nossa fama, né? Que é o país do futebol. Ele foi campeão em 58 e foi eleito o melhor ponta-direita do mundo. Em 62, que foi o seu auge, foi ali que o Pelé se machucou durante a Copa, e ele teve que assumir o protagonismo da equipe brasileira e levou a gente ao nosso bi. E foi eleito o melhor jogador daquela competição, foi o auge. Um pouco depois da Copa do Mundo, a carreira do Mané Garrincha começou a cair muito pelo seu condicionamento físico. Como eu falei no início do vídeo, as pernas dele eram tortas e isso foi prejudicando no joelho dele o impacto. E aí a sua habilidade de drible, a sua velocidade foram caindo, né, que seria natural. Ele teve passagem por clubes aqui no Brasil como Corinthians, Portuguesa Santista, Flamengo, ele jogou também na Colômbia no Júnior Barranquilla e encerrou a carreira dele no Olaria, dia 7 de setembro de 1972. E aí acabou sua carreira como profissional, mas ainda continuou disputando os amistosos e tudo mais. A vida de Mané Garrincha pessoal era bem agitada e conturbada. Ele passou por inúmeros relacionamentos amorosos e tinha uma dependência química que era o alcoolismo, que acabou matando ele. Ele morreu no dia 20 de janeiro de 1983, aos 49 anos de cirrose hepática. E esse foi o resumo da vida do jogador Mané Garrincha, eu espero que tenham gostado. Se gostarem, deixa aqui o like, se inscrevam no canal e deixa aqui nos comentários se vocês querem que a gente traga conteúdos como esse ou falar de um jogador que vocês gostem ou de um time que marcou a sua infância. Deixa aqui que a gente vai fazer o vídeo pra você. E se liga nas nossas redes sociais também, que a gente vai deixar aqui, segue lá a gente, que tem sempre conteúdo maneiro pra vocês. Valeu, te vejo no próximo vídeo.